Derrubei um. Derrubei um. Mais um aqui, mais um, mais um. Ah, gelo. Para. Gelo humilde. Elton, o Shawan tá na casa aqui, viado. Dá gelo. Pera aí. Abre. Ai, mano, ali tu me morde. Filha da puta. Ajuda. Era, sai fora, cara. Ele ficou aqui ainda. Ajuda, Elton. É só um aí, mano. Tá longe, velho. Ele tá aqui nesse gelo verde, seu doente. Eu tô vendo, ele foi embora, cara. O Shawan vai costa, o Shawan vai costa. Gelo, gelo. Bora, cara, sai, vai. Ah, parceiro, porra, tá maluco. Caralho, mano. Vai, que puta. Tá round de ganja. Cara, tava de costas pro Elton.